Muito obrigada, obrigada, Ana Paula. Muito bem, agora quero fazer uma pergunta para você. Você sabe o que é foliculite? Mais conhecida como pelo encravado, é uma inflamação que acontece, por exemplo, quando tem o atrito da roupa com a pele e também após a depilação. Tenho certeza que já aconteceu com muita gente aí de casa. Estou recebendo aqui a Ana Paula Lara, ela é dermatologista e minha convidada de hoje para responder todas as perguntas sobre o assunto. Seja muito bem-vinda, deixa eu te dar um beijo aqui. Nem tive oportunidade ainda, tudo bem? Tudo bem, Marisa. Tudo jóia? Seja muito bem-vinda mesmo. Obrigada. Agora, eu estava explicando para todo mundo que é uma espécie de inflamação. Isso. Agora, né, nesse tempo, no inverno que nós estamos, esse atrito com a roupa na pele pode piorar a foliculite? Sim, com certeza. As pessoas tendem a usar mais calça, né, às vezes roupas muito justas. E todo tipo de atrito favorece o aparecimento de foliculite. Sim. Sim, então acontece de haver piora no inverno. Não, e que é horrível. Fica, o aspecto fica bem feio mesmo. Pode ficar bem feio. Tem vários tipos de tratamento, não tem? Sim, com certeza. O tratamento vai depender de acordo com o grau da inflamação. Sim. Cada médico vai fazer a avaliação de acordo com o que o paciente estiver apresentando. E normalmente os tratamentos mais comuns são tópicos, com antibióticos ou corticoides associados, e dependendo da infecção associada, você pode ter necessidade de tomar algum remédio por via oral, antibiótico. Porque é infecção séria mesmo, tem que procurar um médico, ter o medicamento correto, não é para passar essa infecção toda. Agora, além do atrito com a roupa, existe outro tipo de causa com a foliculite? Sim, o ato de barbear, né, o ato de se depilar, são fatores completamente, assim, comuns de causa de foliculite. Dá tanto em homem e mulher, quanto em homem, quanto mulher. No caso dos homens, a área mais comum, a barba. No caso das mulheres, a virilha. Sim. Podendo aparecer em qualquer outra área do corpo onde tenham pelos. Mas como os homens usam lâmina todos os dias, isso. Olha, fica bem irritado aqui embaixo. Bem irritado. E como que faz para tratar isso, principalmente nos homens, que a gente vê normalmente nas ruas, é o mais comum? O mais comum. Se você estiver tratando, se estiver com isso constantemente, você vai ter que estar usando ou um creme de corticoide no dia a dia para você poder manter o uso da lâmina de barbear, senão você vai estar constantemente voltando a ter o problema. É só você barbear novamente que vai aparecer novamente. Um tratamento mais definitivo, no caso de quem tem foliculite de forma crônica e sempre está tendo que se barbear, não tem opção de evitar o ato de barbear, esperar 2 dias, um pouco mais de tempo para não ter tanto problema, seria fazer depilação com luz pulsada ou laser. Ótimo, para poder realmente... Para poder realmente eliminar o problema, não teria outra solução. Olha esse aspecto, como fica, e tem pessoas que ficam, ficam piores. Se o problema se agravar, se a pessoa não procurar tratamento, se ela deixar continuar acontecendo, pode ficar pior. Não, até inclusive nós temos perguntas na rua, o povo pergunta, eu quero ver, tem várias perguntas legais. Me falaram que foliculite pode ser tratada com remédio, isso é verdade? Como é feito o tratamento? Sim, como eu disse, né? Pode ser tratado com produtos tópicos e às vezes orais. Isso vai depender de cada caso. O médico individualmente vai selecionar o que vai ser melhor para cada paciente. Entendi, entendi. Tá. Ah, vamos a mais uma pergunta, né? Mais uma, quero ver. Foliculite também pode surgir nas costas? Pode surgir em qualquer área que tenha pelo, tá? Isso pode surgir nas costas também. E se, existem homens que, inclusive, raspam, né, os pelos até mesmo das costas, tórax, abdômen. Tem homens que têm muitos pelos, muitos. Aí, assim, o potencial de surgir é maior, principalmente se o homem fizer passar a gilete, aí a complicação é... A irritabilidade é bem mais provável. Irrita e depois vem a foliculite. Isso, porque você raspando, deixando o pelo totalmente rente, ele pode entrar de novo na pele ou ter dificuldade para sair e aí oclui o pelo encrave e começa o processo inflamatório. Nossa, é muito interessante. Tem mais uma pergunta. Quero ver. Foliculite deixa cicatriz na pele?
Se o processo se tornar crônico e você não tratar e chegar a ponto de ter uma inflamação e uma infecção muito grande, a ponto de chegar a ter um furúnculo, pode vir a ter uma cicatriz. A foliculite somente, não. Ela pode deixar manchas. Uhum. Mas se for algo crônico... Se for algo crônico e aí a pessoa continuar evoluindo para uma infecção maior, aí pode chegar a deixar uma cicatriz. É, e eu já vi casos, viu? Eu tô falando para vocês que eu já vi e fica extremamente... Fica um aspecto tão feio, é difícil. Depois de recuperar, tem que fazer uma série de tratamentos a laser, enfim. É realmente uma loucura, tem que tomar cuidado. Quer mais um, diretora? Mais um? Ah, eu quero ver mais uma pergunta, então. É verdade que a pele negra pode apresentar mais foliculite que a pele branca? Sim, é verdade, porque o pelo, né, nesse caso, ele é encaracolado. Uhum. E a tendência desse pelo é reentrar na pele. Uhum. Então, essa tendência é uma tendência genética, principalmente em homens, na barba, na questão do ato de barbear. O pelo, na hora de crescer, ele vai entrar de novo na pele. Sim. Então, a facilidade de encravar esses pelos é maior. Claro, claro. Então, esses homens têm uma facilidade maior de ter... É pelo encravado. E mulheres, no caso da virilha, que se depilam também. Claro. Por fato do pelo ser encaracolado. Daqui a pouco nós vamos fazer uma demonstração ali. Diretor, acho que eu vou pro cliente agora, né? Pode? Ah, posso ir lá para depilação primeiro? Ah, então vamos lá dar uma olhadinha. Sim. Por favor, nós temos a modelo. Ah, deixa eu pegar aqui. Peraí, gente. Vou pegar aqui o microfone para conversar com elas. Tudo bem? Tudo bem. Seja bem-vinda. Obrigada. Seu nome, por favor? Patrícia. Patrícia. E você? Gisele. Gisele, tudo bem, Gisele? Que tipo de tratamento é esse? Ó, vocês estão vendo, ela deixou os pelos um pouco, né? Uhum. Grandes aqui. A gente vai passar uma gilete, no caso, ou não? Tá. Não? Vamos fazer assim mesmo. Ó, só pra você dar uma olhada, aqui tem alguns pontos, ó, como aqui seria já uma... Sim, já é o início. É, um tipo uma folha, um quadro. Ai, doutora, posso pedir pra você vir aqui desse lado? Claro. Que é melhor. Ó, e fica aqui já, aí eles conseguem ver melhor pra gente aqui. Ó, se eu puder filmar aqui, ó, um quadro. Já é um início de irritabilidade. Isso, aqui também, ó, onde ela raspa, tá vendo? Uhum. Mas tá tranquilinho, viu? Fica sossegado. Não, claro, com certeza. Então, se ela puder fazer as sessões, vai ter uma diminuição significativa. A foliculite, normalmente, com algumas sessões, não precisa depilar de forma definitiva e exterminar todos os pelos. É. Uma, duas sessões que você já faça, a própria foliculite já melhora. Entendo. Se você chegar a eliminar todos os pelos, é claro que aí é uma vantagem de acordo com o que a pessoa quer, né? E sabe que muita gente diz que passar sabonete direto na pele encrava os pelos. É verdade ou não? Isso não, é mito. Se você fizer esfoliação com muita frequência, o atrito da esfoliação, ao invés de ajudar, ele piora. Para fazer uma esfoliação, quantas vezes no mês? Ou na semana tem que fazer? Você pode fazer uma esfoliação uma vez por semana. Que já é o suficiente. Já é o suficiente para ajudar. Senão a pele fica muito sensível, não é? Sim, você atritando demais, você acaba piorando a situação e daí você facilita o encravamento. Entendi. E esse aparelho, qual que é? Esse aparelho é um aparelho de luz pulsada. Então, ele vai fazer a fototermólise seletiva, que é o que os aparelhos a laser, os aparelhos de luz pulsada fazem. Ah, é semelhante. Isso, semelhante. Eles atingem somente a melanina, ou seja, somente o pelo. Tá. Matam pela cor, né? Então a luz segue a cor do pelo, vai até o bulbo, até a raiz do pelo e atinge ali, provocando calor e destruindo as células. É dessa maneira que você consegue eliminar os pelos cada sessão que você vai fazendo. E tem que estar com os pelos assim, não é? Você não pode até, você pode até deixar mais rente. Tá? Se você tivesse uma gilete aqui, você poderia deixar um pouco mais rente. Menor. Isso, na hora de fazer o disparo. Uhum. E são várias sessões, porque os pelos nunca são eliminados numa única vez. Entendi. Cada vez que você faz a aplicação, você elimina uma porcentagem de pelos. Depende do caso. Tem mulheres que têm pelos mais grossos, outras menos, não é? Não só por isso. Mas os pelos têm três fases de crescimento. Então, explica. Cada vez que você faz a depilação, você vai pegar os pelos nessas três diferentes fases. E só uma dessas fases é que o pelo sofre a ação de forma definitiva. Ah, você poderia ir aplicando. Faz uma demonstração. Só para dar uma olhadinha. E vai direto na pele, assim. Olha. Sim, ele vai direto. É, precisa de óculos mesmo. Sim. Que é bem. E dói? Não. Não? Não dói não, mesmo? Não dói. Nada? Nada. Esse aparelho, ele quase não provoca dor. Esse aparelho, ele é bem tranquilo. Então, uma alternativa para não ter a foliculite
Que é bem sossegado. É bem tranquilo. Que todo mundo que vai fazer tratamento a laser fala, nossa, mas dói muito. Sim, tem vários aparelhos que são bem doloridos. São bem agressivos, né? Eles doem bastante. Ai, que ótimo. Ah lá, que ótimo esse aparelho que não dói. Sim, ele é bem mais confortável. Lógico, lógico. Ah. Não, pode aplicar mais um pouquinho pra gente ver. E normalmente dá mais na... Aqui nas pernas. Não, barba nos homens, virilha nas mulheres. Sim, são as áreas mais comuns pelo número de pelos e também pelo fato de serem áreas que as pessoas fazem mais o processo de depilação ou uso de barba. Entendi. Assim, uso de gilete. Entendi. Ai, nossa, eu quero agradecer muito. Dá um beijo aqui, querida. Obrigada. Você quer passar seu contato pra gente? Pode ser. É, tem o telefone da clínica, eu acho que elas deixaram com você. E o meu e-mail. Eu deixei a fita. Ah, liga aqui. Você que tá assistindo, liga aqui na produção que eles passam pra vocês tudo direitinho, tá bom, viu? Tá. Obrigada, deixa. Obrigada a você. Tá. Obrigada, bom. Viu? Parabéns pelo tratamento todo. Parabéns. Você não tem nada, menina. Você tá ótima. Tem nada disso, não.